Agora o jeito é dar uma lubrificadinha com a graxa branca. Olha só como é que nós fizemos para lubrificar então. Eu suspendo ela aqui, ó. Aqui. Nossa, quanto é que tá quente esse pneu no asfalto. Nossa senhora. Eu suspendo ela aí. E passei uma graxinha branca. Show de bola. Não sei se adianta muita coisa, mas... por causa da poeira, né? Mas pelo menos está lubrificado. Tarde! Tem gasolina? Ela não pega? Não pega? Então eu empurro o senhor até lá. Espera aí. Só vai firme aí. Feito. Eu até tinha ferramenta para ajudar ele, porém tava 2 km aqui de onde ele queria chegar. Então ali agora ele tem as ferramentas, tá no recurso. Vamos que vamos, migão! Você tá doido! E aqui chegamos então em Jaripuanã. E esse é o início aqui da cidade. E logo de cara já encontramos um posto de combustível. Vai dar melhor que a encomenda. Jaripuanã. E o posto de combustível, será que vai estar aberto? Vai estar aberto, coisa boa. Gasolina 6,40 aqui. Boa tarde. Rapaz, tá no ar, né? Tudo bom? Tá onde? Pra Amazônia, menino? Positivo. Sério
mesmo? Aham. Uhum. É, mas você arruma uma engenhoca boa aí, hein? Ah, ficou prático, né? Tem que fazer isso aí, ó. Pior que nem a Honda não faz, né? Se fizesse, era uma mão na roda. É o que eu tô falando. Fazer isso aí, moço. Pratica pra abastecer. Pode completar aí, o... Aí é outro tanque. Não, mesmo. Não, do lado tem uma reserva. É. Na prática também, só tira ali. Boa tarde. Você tem canal no YouTube? Tenho. Aham. Uhum. Eu vou adicionar você ali. Positivo. Vou acompanhar seu viagem. Pode encher bem o tanque aí e o galãozinho. Próximo posto de combustível agora é onde? Seguindo pra frente da balsa aqui. É contra Iguaçu ou Juruena? Não sei por onde você vai. Pelos dois. Não, vou passar em... Contra Iguaçu. Contra Iguaçu? Deve isso. Contra Iguaçu, hein? É? É. Dá quantos quilômetros lá? 60, né, pai? Ah, não. Então dá. É, mas você tá vindo daí. E aqui tem outro posto de combustível. Autoposto Conrado. Então, combustível não falta. Aqui tem hotel. Vamos ver o que mais que tem aqui na cidade de Jaripuanã. Olha o tamanho do supermercado aqui. Supermercado Conrado. Climatização. Lanchonete, farmácia, barbearia. Pera aí, deixa eu ver se eu não confundi os nomes aqui. Na Vila Japuranã. Outro mercado grande aqui, pizzaria, tem de tudo. E aqui já estamos chegando no final da cidade. E aqui vamos sair do asfalto. Opa. Vamos sair do asfalto e pegar a estrada de terra. Mais 21 quilômetros até na balsa do rio Juruena. Olha só, balsa em forma. Horários para Cotriguaçu: 7 horas às 9 horas da manhã, 11:30 às 2 horas da tarde e 16 horas. Ah, não, os horários são às 7 horas, 9 horas, 11:30, 14, 16 e 18 horas. Então tá aí os horários que a balsa funciona. Piscininha d'água. Devagar pra não molhar os pés, que agora que ele tá querendo enxugar de ontem ainda. Ele pesca. Tá certo ele. Domingo, final de tarde. Bora pescar. Eita. Deixa eu dar a estrada pra essas... Que estradinha me passar aqui. Olha que legal. Fazenda Juventude, Criúva Florestal. Uma onça e... Não conheci os bichos. Uma onça pintada e uma preta, talvez? Aqui já tá mais afastadinho os vão, olha só. E alguém deu uma esfregada bonita de pneu aqui. Olha só, essa marca preta. E dá uma olhada nesses brejos aqui, cara. Imagina subir arriba e sair caminhando no meio da mata aí. Você tá doido. E achar um lugarzinho lá pra cima, assim, na beira do riozinho ali, montar barraca ainda. Teria coragem? Tem... Ontem eu não almocei e não jantei. Aí hoje eu só comi um biscoitinho também de manhã cedo. Não almocei hoje de novo. Então vocês imaginam só. Só na bolachinha não é legal.
De noite eu quero ver se faço uma boia aí bem no capricho, encher a barriga, montar a barraquinha em algum canto por lá. Se Deus quiser, pensamento positivo, no final tudo dá certo. E a canseira pegou. Nossa senhora, que dor nas costas que eu tô agora. Ainda mais que essa buraqueira agora aqui. Na verdade não é buraqueira, é. Essa pista aqui ela é toda, ó. Ai, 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 ai. Toda cheia de desnível. Tô cansado, mas logo, logo vão estar chegando, se Deus quiser. E tá chegando o final de tarde. E a canseira também. Eu queria mostrar pra vocês, olha ali. Tem a crista vermelha, parece uma galinha com a crista vermelha. Não sei que bicho é. Seria um urubu rei, algo assim? Não sei. E aqui os últimos metros para chegarmos então na balsa do rio Juruena. Graças a Deus chegamos aqui. Vamos ver como funciona aqui juntos. Pois é, a primeira vez que eu estou aqui. E já dá para ver o rio. E não é pequeno não. Olha aí, os caminhões aguardando já para fazer a travessia de combustível. Caramba, que lugar top. Opa. Opa. Cê tá doido, migão. Olha só. Rio Juruena. O pessoal já tá aguardando aí pra encostar a balsa. E nós vamos achar algum lugar pra montar uma barraca. E olha quem veio chegando aí. Chegou a balsa, faltando alguns minutinhos para 6 horas, e veio só com o carro dessa vez, olha só. Aqui tá o rebocador, a balsa, e aqui toda a turma aí que vai atravessar pro outro lado. Aqui tem restaurante, tem hotelzinho, também tem recurso aqui então. E nós vamos montar a barraquinha em algum canto aí. Só esperar o povo passar para o outro lado. Olha só. O rebocador vai encostar agora ali. Desce o carro e já começa a subir a turma. Bleached denim shirts, a couple is a cemetery, a sunscreen.
6 horas da tarde. Aí vai sair na balsa então. E essa é a última balsa do dia. Agora só amanhã às 7 horas de novo. Ela faz às 7 da manhã, às 9, 11 e meia. É 3 de manhã e 3 de tarde que ela vem aqui. Ancorou. Vai-se embora. Então chegou a hora de nós ir procurar um lugar para montar nossa barraca. Não pegamos a balsa de hoje, vamos pegar a balsa só amanhã. Deixa eu ver se não ficou nada aqui em cima. Não. Não pegamos a balsa hoje, vamos pegar só amanhã às 7 horas. Então vamos escolher um lugarzinho para montar a barraca e amanhã pular cedo. Deixa eu ver aqui. Aqui tem uma espia. Não, aqui eles usam para trabalho. Vou montar pro lado de cá que é mais tranquilo. Se bem que ela falou que nessa casa aqui também podia, tinha uma varanda. Ela falou que essa casa aqui tá abandonada, dava para montar aí na varanda. Vamos dar uma olhada. Se montemos aqui ou lá no gramado. Onde é que é a entrada aqui agora? Ou se bem que também aqui fora é show, né, cara? Ah, vai ser aqui, né? Mas tem coisa aqui no chão. Alguém tá por aí. Montar acampamento aqui mesmo, aqui debaixo desse poste. As margens do rio Juruena. E então aqui está o nosso acampamento montado. O popzinho está aqui. Montei uma barraca aqui do lado, embaixo de um poste. E onde é que tu tá, Janela? Pertinho aqui do rio. Logo aqui na frente é o rio. Olha só. Ali na frente tem um restaurante. Tem um hotel. Nessas luzes ali. Já chegou até umas pessoas ali agora. Vamos pegar um quarto. E nós vamos tentar lidar com alguma coisa para comer hoje. Pois a fome tá grande. Então vamos ver se fizemos um macarrão. Na verdade, vamos ter que fazer macarrão, que é o que nós temos. Olha só. E muito mosquito, cara. Nossa senhora. Até passei um repelente agora. Mas, olha só. Dá pra ver na luz aí. É mosquito demais. Vamos fazer um macarrão então. Cozinhar alguma coisa e se enfiar dentro da barraca. Agora são 7 horas da noite. E assim vamos lidando com a janta. Hoje vamos fazer um macarrão com extrato de tomate. Já tá fervendo a água. Fui olhar, tava sem isqueiro. Tive que ir ali no vizinho pedir um fósforo para acender o fogo. Mas enfim, vamos tentar botar um chimichurri que tá ali também. Esse aqui. Extrato de tomate, macarrão. Coloquei um pouquinho de óleo que tá ali para ver se não gruda mais o macarrão agora. Porque todas as outras vezes que eu fiz, grudava o macarrão no fundo da panela. Eita lasqueira. Mas show de bola. Então vamos esperar ferver a água. Já coloquei aqui, deixa eu mostrar pra vocês, um óleozinho. Assim que ferver a água, largar o macarrão e vamos ver o que vai dar. E lá na frente, naquela luz que tá piscando, vai o pessoal que tá pescando aí por perto, na costa do rio. E confesso pra vocês que os mosquitos aqui tá judiando, cara. Nossa senhora, passei até desodorante nas pernas ver se adiantava, mas não adiantou muita coisa não. Ai ai, guardando essa água aí ferver então. O jeito hoje vai ser comer o macarrão
lavar essa panela e sentir ela dentro da barraca, porque cara do céu, é mosquito demais. E aqui agora saiu uma mistureba que até eu me perdi. Olha só, coloquemos até chimichurri aí no nosso macarrão de hoje. Vamos deixar ferver e botar isso aí para dentro. E assim ficou nossa janta então. Colocamos um extrato de tomate agora, já tirei a água, escorri a água do macarrão na tampa que a gente tinha me ensinado esses dias. Então o jeito agora é botar isso aqui para dentro, guardar essas coisas erradas aqui e entrar para dentro da barraca. Um abração para você que chegou até aqui, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.